Olá, tudo bem com vocês? Espero que sim. Sejam todos muito bem-vindos aqui ao nosso canal Transcendência. E neste vídeo eu vou tratar sobre um tema que já me pediram diversas vezes, mas que até o momento eu tinha resistido a fazer por achar que há coisas mais interessantes e importantes a tratar, né? No entanto, tendo em vista aí o fervor de alguns olavistas nos comentários da comunidade aqui do canal, eu resolvi desmascarar a tática utilizada por eles e pelo seu mentor, o senhor Olavo de Carvalho. Eu não tenho o hábito, né, de falar diretamente sobre pessoas vivas, não é o objetivo do canal polemizar ou levantar ondas aí de revolta, mas neste caso específico, eu creio que é obrigação do canal informar aos inscritos sobre as táticas desonestas que são utilizadas nos debates pelo senhor Olavo de Carvalho e pelos seus asseclas. E antes de iniciar o vídeo, se você tem interesse no assunto maçonaria ou maçonologia, as minhas últimas obras, as minhas mais recentes obras sobre esse tema estarão aqui na descrição deste vídeo. E se você desejar este livro aqui, o curso elementar de maçonologia físico, o meu e-mail também estará na descrição deste vídeo. Então você me manda um e-mail com seus dados postais, seu CEP, seu endereço. Eu faço o cálculo do frete, envio para você os dados bancários. Você deposita, me avisa e eu envio para você pelo correio. Caso você queira o livro autografado, basta você me avisar e eu autografo a você no seu nome ou no nome de alguém que você queira presentear com muito gosto, ok? Então, sim, e antes que eu me esqueça, nós temos também a nossa página lá no Apoia-se. Então, se você gosta do nosso canal, se você acha que esse canal traz informações úteis, informações importantes, não deixe de nos apoiar com qualquer quantia. É importante para o nosso canal esse tipo de apoio. E se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se, compartilhe este vídeo com seus amigos, enfim, nos ajude a tornar o canal mais conhecido, ok? Então, dados aí os meus recados, vamos ao nosso tema. Então, vamos lá. Não é um tema que me agrada, né? Não é um tema que eu estou falando sobre ele com grande satisfação. Mas, em respeito aos muitos comentários, em respeito às muitas pessoas que me procuram, até um tanto atônitas em relação ao que pensar do pensamento, que pensar do pensamento, né? Ou como julgar o pensamento do Olavo de Carvalho. Então, muitas pessoas me procuram, me perguntam. Eu, algumas vezes, já me esquivei de entrar nesse tema, porque eu sei que é um tema polêmico, um tema complicado. Mas, enfim, dadas aí as últimas declarações desse senhor envolvendo a maçonaria, envolvendo a igreja, envolvendo forças armadas, etc., não dá mais para evitar o tema aqui no canal. Então, o primeiro ponto que eu gostaria de deixar claro é que eu ouvi falar do senhor Olavo de Carvalho pela primeira vez em 1996, ou seja, há 24 anos atrás, nos meios tradicionalistas que eu frequentava na época. Na época, os comentários que se faziam sobre ele eram dos mais desairosos possíveis, né? Então, as notícias ali da sua escola de astrologia, chamada de Escola Júpiter, eram das mais infames possíveis, envolvendo escândalos familiares, má conduta sexual, etc. E alguns amigos meus, na época, formados em filosofia e em teologia em Roma, e um deles formado na Universidade Tessalônica, na Grécia, apontavam já erros crassos, né, nas análises filosóficas que o senhor Olavo de Carvalho tentava esboçar. Sem saber latim e sem saber grego, o Olavo usava traduções brasileiras de péssima qualidade para basear as suas análises que, até para as versões em português, pecavam pela falta de rigor intelectual. E como se não bastasse isso,
a sua atividade como astrólogo de folhetim, as suas relações anteriores com o Partido Comunista, o seu envolvimento com a seita lá do Fritjof Schwon, né, seita essa que promovia os tais encontros primordiais, onde se misturava, né, religião indígena norte-americana, uma versão do sufismo que fora inventada pelo próprio Schwon, orgias e doutrinas hindus distorcidas, faziam do Olavo de Carvalho a antítese de tudo que se prezava nos meios tradicionalistas e tradicionais. Aliás, alguns muçulmanos, com muita razão, veem Olavo de Carvalho como um apóstata, uma vez que ele tinha se convertido ao Islã, frequentava aqui em São Paulo a Mesquita Brasil, né, levava a família toda na época, até casou uma filha lá na mesquita e depois foi pouco a pouco se tornando inimigo da sua antiga fé. Então, para quem acha que ele é muito bonzinho, que ele deixou o filho ser muçulmano por conta da sua liberalidade, isso aí é um equívoco. Na verdade, a família inteira ele arrastou lá para o Islã e, no final das contas, deu uma banana para todo mundo e todo mundo tinha que mudar conforme ele queria. E aí esse filho continuou muçulmano e muitas pessoas acham que isso é prova da liberalidade dele. Bom, depois disso correram as notícias sobre o envolvimento do Olavo de Carvalho com uma outra seita pseudo-sufi, a seita dos irmãos Shah, né, a seita na qual o Olavo se desentendeu e foi aos jornais denunciar aquilo que durante um bom tempo ele achava normal. Eu não vou entrar aqui em detalhes, que hoje com a internet vocês acham aí com bastante facilidade, mas que naquela época, né, ou seja, 24 anos atrás, esses episódios eles eram contados ali boca a boca, né? Então, episódios como a da construção da barca egípcia, da fuga do manicômio, né, esses episódios eram comentados em conversas particulares aqui e ali, assim como a conversa de um encontro de uma certa mala que foi esquecida lá na escola Júpiter, etc. Enfim, não é o objetivo deste vídeo relatar detalhes de tais coisas, né? O caso que eu gostaria de deixar aqui claro é que a visão dos conservadores, dos tradicionais e dos tradicionalistas de 24 anos atrás era completamente avessa a Olavo de Carvalho. E hoje, diferentemente daquela época, uns meninos, né, umas mocinhas que recém descobriram uma visão conservadora do mundo veem Olavo de Carvalho como uma sumidade, um grande professor ou até o homem que está salvando o Brasil, né? É compreensível que a falta de conhecimento e de maturidade conduzam a esses lamentáveis equívocos. E é justamente na falta de conhecimento que o Olavo baseia o seu sucesso, né? Eu vou explicar aqui de maneira mais ou menos detalhada a técnica, a tática utilizada por ele e pelos seus seguidores para causar aí uma impressão de grande cultura e de vitória nos debates, para causar essa impressão nas pessoas semiletradas que o admiram. Então, eu vou tentar dividir de uma forma mais ou menos didática, de maneira que fique fácil de entender o raciocínio. Então, a primeira técnica que é utilizada pelo Olavo é a do sufocamento. Então, o Olavo e os seus asseclas, eles tentam sufocar qualquer arguição aos seus argumentos, dispondo ali um enorme caudal de informações sobre a mesa, que aparentemente desmontam o discurso do opositor. Na verdade, porém, essa técnica, ela lança uma cortina de fumaça contra o argumentador, que se vê impossibilitado de analisar em profundidade tantos argumentos, né, fora do seu contexto original. Então, sendo assim, informações sem qualquer verificação, invenções puras e simples, citações fora do contexto, dados históricos incorretos ou inexatos, interpretações equivocadas, argumentos de autoridade, fulano disse, cicrano falou, etc. Então tudo isso, todas essas informações são tomadas
pelas pessoas que veem isso como uma grande quantidade de argumentos. Então a plateia leiga vê esse monte de informações desconectadas como se fosse uma grande quantidade de argumentos. É óbvio que se torna inviável, ao tratar sobre um tema específico, analisar dados sem relação direta com o assunto ou verificar a realidade de uma enorme quantidade de informações. Então é óbvio que quando você trata de um assunto em profundidade, você tem que analisar poucos argumentos em profundidade e não jogar uma montanha de argumentos para tentar tirar o foco, né? Para tentar jogar uma cortina de fumaça em cima do assunto que está sendo tratado. Infelizmente, isso aos olhos das pessoas semiletradas que admiram o Olavo de Carvalho, a pessoa que não analisa isso, obviamente, porque é impossível analisar esse tanto de informações num debate sobre um tema específico, então as pessoas acham que isso é uma fuga do debate, né? Uma derrota diante de tantos argumentos. Na verdade, poucas pessoas percebem que esses tais argumentos não foram verificados e nem analisados separadamente, né? Então, na verdade, é simplesmente uma técnica para se tentar sufocar a arguição do opositor num debate, jogar esse monte de informação desconectada, né? Dados históricos ali que não foram verificados, dados históricos incorretos, invenções, misturado com citações fora de contexto, etc. Então tudo isso é usado justamente para criar ali uma cortina de fumaça e para confundir, né, as pessoas que estão assistindo, que acham que aquilo ali é uma grande quantidade de argumentos, só que não se dão conta que esses tais argumentos eles não foram verificados e analisados separadamente. Então essa seria a primeira técnica, né, o sufocamento. A segunda técnica que é utilizada é a da ressignificação. Então o Olavo ele dá novos significados a palavras e monta conceitos particulares, conceitos desconhecidos pelo resto do mundo. Óbvio, foi ele que inventou, né? Então é desconhecido pelo resto do mundo. Então sendo assim, por exemplo, ele toma uma palavra, ou seja, a palavra direita, né? Direita, e a destaca do seu sentido original na ciência política. Ele dá um significado particular a essa palavra, dizendo, por exemplo, que a única verdadeira direita é um modelo capitalista e neoliberal, e que todo o resto é criptomarxismo ou comunismo. Então, sendo assim, os seus asseclas acusam de esquerda e de comunista a qualquer um que não entre na forma criada por ele, desprezando todo o amplo espectro ideológico de direita. Então, da mesma maneira, ele toma outra palavra, por exemplo, comunismo, e a usa de uma forma completamente ressignificada, aplicando a todo e qualquer pensamento que não se enquadre na sua definição particular de direita. Então, para Olavo de Carvalho, tudo que vai de centro-esquerda até o comunismo é comunismo, né? Então, isso nos leva à terceira técnica, né? A terceira técnica é a técnica da generalização. Então, Olavo generaliza tudo de forma a enquadrar qualquer coisa em seu discurso ideológico. Então, para ele, não há diferença nenhuma entre o luterano, o batista, o presbiteriano, um anglicano high church ou low church, né? Um membro da Igreja Universal do Reino de Deus, né? Tudo isso para ele é evangélico. Então, ele joga ali uma etiqueta, né? Evangélico. E, da mesma forma, quando ele fala do Islã, ele não observa nenhuma nuance entre sunitas e xiitas, entre conservadores moderados, entre muçulmanos liberais e wahhabitas. Então, para ele, um clérigo xiita do Irã e um guerrilheiro do Estado Islâmico são a mesma coisa e devem ser etiquetados simplesmente como o Islã, né? Então, toda a completa e complexa problemática do mundo islâmico, né, com toda a sua riqueza, diversidade, etc., é desprezada na generalização olavista. E da mesma maneira, quando ele fala de maçonaria, de igreja católica, do episcopado, etc., ele faz análises extremamente generalistas, né, não se preocupando em delimitar sobre o que ele está falando de fato. Então, quando ele escreveu sobre, por exemplo, um texto sobre a obra do René Guénon, para quem conhece a obra do Guénon, fica claro que ele não leu completamente a obra do Guénon, né, e se leu, não entendeu o que o Guénon diz, né? As suas críticas ali, grosso modo, são uma repetição do que se falava nos meios schwanianos,
né, em terceira ou quarta mão, sem ler diretamente a obra do Guénon, inclusive afirmando coisas inexistentes ou contraditórias com o que se encontra na obra do Guénon. Então, é uma generalização. Então, é pegar uma coisa, né, generalizar de uma forma, da forma mais popularesca, mais vulgar possível, e criticar essa generalização. Ou seja, ele não está fazendo uma análise daquilo que é de fato, porque ele não delimitou aquilo que ele está analisando. Ele está simplesmente analisando a generalização deformada que ele próprio fez, né? Então, a quarta técnica, também usada, é a do ataque pessoal e da apelação, né? Então, xingar os opositores, desqualificar, falar palavrões, fazer todo tipo de insinuação baixa para ridicularizar é uma forma de desviar a atenção do foco dos debates. Então, dessa maneira, ele se coloca como o machão, né? O que cala a boca de todo mundo. Muitas vezes o seu único argumento é xingar, botar apelidinhos, né, infamantes, e gritar de maneira patética e ridícula. É uma pena que nenhum dos debatedores tenha respondido da mesma forma e mostrado a ele que xingar e falar palavrão qualquer um faz, né? Qualquer um consegue. Bom, a quinta técnica é que eu chamo de construção de uma autoridade com base em uma imagem virtuosa falsa, né? Então, ele criou uma imagem cinematográfica falsa para cativar as pessoas e para que, através dessa imagem, as pessoas acreditem no que ele fala ou o admirem. Então, à medida que ele gera essa admiração, é mais fácil convencer as pessoas que o admiram daquilo que ele queira. Então, digamos assim, como eu disse, né, a imagem do caçador destemido, do homem que cospe na mão de padre comunista, inclusive demonstrando aí a sua completa falta de conhecimento teológico, uma vez que a unção da mão do padre recebida na ordenação é a mesma, independentemente de sua ideologia política ou de sua virtude pessoal, né? Quando se beija a mão de um padre, se beija fazendo uma reverência à unção que ele recebeu na sua ordenação, e não a sua virtude pessoal e nem muito menos a sua ideologia política. Mas, infelizmente, Olavo de Carvalho não sabe disso, né? Mas quer opinar sobre teologia. Então, ele quer construir essa imagem, né? Então, o homem que cospe na mão do padre comunista, o pai de família amantíssimo e virtuoso, né, o bom cristão católico, que uma hora diz que é cristão, outra hora não sabe se é católico, outra hora diz que é católico, mas que ao mesmo tempo é adúltero, astrólogo, né, atividade proibida pelo cristianismo, e que incita a desobediência, quer dizer, um católico que incita a desobediência às legítimas autoridades da igreja e que tem uma boca de latrina, né, porque cada três palavras, uma é palavrão, né? Então, ele cativa as pessoas através dessa liderança carismática, como todo chefe de seita, né? E o detalhe, né, o detalhe, entre aspas, é que grande parte dessas qualidades, elas são simplesmente mentiras usadas para legitimar a sua autoridade. Então, a negação do próprio passado, né, que desgraçadamente para ele é conhecido aqui e ali, aliado a novas versões do próprio passado, então, da própria história pessoal, né? Então ele cria novas versões da própria história pessoal, fazem parte dessa técnica de reinvenção de si mesmo num formato mais comercial, ou seja, num formato mais vendável, para que as pessoas comprem essa imagem, né? E, infelizmente, poucas pessoas se preocupam em verificar a realidade dessa imagem. Bom, a sexta técnica é a de gerar admiração pela originalidade, o paradoxo e o absurdo. Então, essa técnica, ela é conhecida por muitos artistas performáticos, né? Esse recurso é muito usado na arte performática, né? Então, o resumo disso é o seguinte: é empreender ações bizarras, né? Como fazer caretas, gritar no vídeo, com a cara na tela, dizer sandices, né? Ou trazer informações completamente absurdas, né? Então, por exemplo, dizer que a Pepsi adoça refrigerante com feto, que não há prova de que o cigarro faz mal à saúde, de que não há prova de que o planeta Terra é esférico, ou dizer que o Isaac Newton espalhou o vírus da burrice no mundo, etc., né?
Então, tais coisas, elas são tão estapafúrdias que elas chamam a atenção sobre aquele que as afirma. E as pessoas que acreditam na imensa cultura de quem diz aquilo começam a duvidar de si mesmas e se perguntam se por acaso aquele grande intelectual ele não teria acesso a fontes mais confiáveis que o mero senso comum. E aí, com o tempo, o que é simplesmente absurdo ganha foro de dúvida razoável na cabeça dessas pessoas e logo passa a ser defendido com base em informações falsas, em meias-verdades ou com a utilização de alguma outra das técnicas que eu listei aqui, né? Bom, eu poderia falar muito mais aqui, né? Eu poderia fazer vídeos e mais vídeos refutando, né, os absurdos que se encontram nos textos, a completa inépcia filosófica, completa inépcia em relação ao esoterismo, em relação à maçonaria, em relação às religiões desse cidadão. Mas eu creio que essas seis técnicas que eu mostrei aqui, que eu expus aqui, elas já são suficientes para análise dos meus prezados inscritos e das pessoas de bom senso que estão assistindo este vídeo. Ok? Muito obrigado pela sua atenção, muito obrigado por assistir até agora e até o nosso próximo vídeo. Tchau!